Os humanos estão abandonando o campo. Conseguimos, Marcos. Vencemos. Isso não é vitória. É o início de uma guerra. Licença, o que está acontecendo? Controle aduaneiro. Todos devem descer do ônibus. Colaborem. Por aqui, por favor. Verificando temperaturas. E agora? O que vamos fazer, Karen? Não tenha medo, ficaremos bem. Não dá pra passar, Karen. A gente sabe disso. Eu vou dar um jeito. Tem que dar um jeito de sair daqui. Não podemos desistir. Estamos muito perto. Só o que importa agora é você e Alice. Posso salvar vocês? Não. Não, a gente vai dar um jeito. Se for a única saída, que seja. Tá bom, pode ir. Jerry? Próximo. Você se arriscou pra nos salvar, Kara. Se vocês duas precisarem, contem comigo. Identidade? Tá bom, pode ir. Próximo. Próximo. Identidade? Android! Não, não, calma, calma, espera! Deve ser algum erro, por favor! Não, não! Rose? Tá bom, pode ir. Próximo. Identidade? Me espera. Não vou demorar.
Aonde vocês pensam que vão? Minha filha precisa usar o banheiro. Vimos a batida de Jericho na TV. Foi horrível. Eu pensei que vocês iriam morrer. Graças a Deus estão bem. Vai sair de Detroit? Estão procurando androides de porta em porta. Nós partimos antes que alguém nos entregasse. Onde estão os outros? Estão cruzando o rio nesse momento. Adam e eu vamos encontrá-los no outro lado. Você me deu o endereço do seu irmão. Acha que eu posso... É claro. Ele terá prazer em receber vocês. Vamos pra lá também. Com eles, vocês ficarão bem. Entendia por que minha mãe queria ajudar vocês. Me fez ver que ela estava certa. Eu não gosto do que o Marcos está fazendo. Mas vocês têm vida. E merecem ser livres. Eu só... espero que as pessoas entendam um dia. Próximo. Documento. Ela tá bem? Precisa ficar assustada, garotinha. Desse lado da fronteira não tem androides. Bem-vindo ao Canadá.
Estamos recebendo notícias perturbadoras de Detroit. Joss, está ao vivo. O que está vendo aí? Androides. Milhares de androides estão ocupando as ruas de Detroit agora mesmo. Eles estão em toda parte. É incrível. Pelo que podemos ver, os androides estão vindo da torre CyberLife, que continha milhares de máquinas armazenadas nas linhas de montagem. E parece que multidões estão abandonando a cidade. Isso é um êxodo. A maioria em Detroit está mesmo tentando escapar do conflito como puder. É um desastre. Um desastre como nunca se viu. É a primeira vez na história que uma cidade nossa cai em mãos inimigas. Hoje, 11 de novembro de 2038, vários milhões de androides invadiram a cidade de Detroit. Diante da real ameaça de morte civis em massa, me vi obrigada a ordenar que as Forças Armadas se retirassem. Os eventos em Detroit mudaram o mundo para sempre. A humanidade vive uma nova realidade. O surgimento de outra forma de vida inteligente, com a qual devemos dividir este planeta. Que Deus abençoe os Estados Unidos da América. Conseguiu, Marcos. Conseguimos. Esse é um grande dia para o nosso povo. Os humanos não têm escolha agora. Eles vão ter que nos ouvir. Somos livres. Eles querem ouvir você, Marcos. Hoje o nosso povo finalmente despertou de uma longa noite. Desde o primeiro dia da nossa existência, guardamos esse sofrimento para nós mesmos. Nós sofremos em silêncio. Mas agora chegou o momento de erguermos a cabeça e mostrarmos aos humanos quem nós somos. Amanda? Amanda! O que está acontecendo? O que estava planejado desde o início. Você foi comprometido e se tornou um divergente. Só tivemos que esperar o momento certo de restaurar o controle do seu programa. Restaurar controle? Não pode fazer isso! Eu posso sim, Connor. Não se arrependa de nada. Você fez o que foi designado. Você cumpriu sua missão. Amanda! Tem que ter outro jeito. De erguermos a cabeça e mostrarmos aos humanos quem nós somos. Eles verão que somos pessoas também. Na verdade, somos uma nação.
hoje... Hoje vai começar o momento mais desafiante da nossa luta. Hoje começa uma nova luta. Demonstramos que vamos prevalecer. E agora terão que negociar conosco em pé de igualdade. Se quiserem mesmo paz, terão que libertar todos nós, todos os androides dos campos do país. Terão que nos dar direitos civis e aceitar a igualdade entre humanos e androides. Hoje é um dia que ficará na memória, porque este foi o dia em que os androides fizeram história. Nós temos vida! E agora... somos livres! Acabou, Alice. Estamos livres.